ETs, tudo bem? Aqui é Stella Dauer, esse é o Eu Testei e hoje eu vou ajudar a tirar algumas dúvidas que muitos de vocês têm com as famosas impressoras tanque de tinta HP. Tem muita dúvida que você que está procurando uma tanque de tinta tem, e eu vou esclarecer a maioria delas aqui nesse vídeo. Tem muita desinformação rolando e eu pude conversar com técnicos da HP para trazer as respostas certas para vocês, ok? Existem diversos tipos de impressora no mercado e tem uma perfeita para cada necessidade. Hoje eu vou focar na categoria de tanque de tinta, que é direcionada para quem imprime muita coisa, a partir de 100 páginas por mês. Para começar e você ter a melhor experiência com um produto como esse, o mais importante é ler o manual que vem na caixa. Muita gente reclama de produtos com problemas e muitas vezes sequer pegou o manual para dar uma lida. Pensando nisso, a HP coloca materiais guias na caixa para ajudar no passo a passo de instalação e uso. Por isso, aqui na Inktank 416, quando você abre a caixa, tem os guias em uma ordem certa para você ir seguindo e lendo antes de tirar a Inktank da caixa. Já aqui na caixa fechada dá para ver que tem um site para você entrar e ver os primeiros detalhes e conhecer a impressora. Aqui na caixa você vai encontrar os manuais, a impressora, o cabo de força dela, todas as garrafas de tinta e essas duas cabeças de impressão no saquinho. E a gente já vê elas aqui, mas deixa elas de lado um pouco agora. Também tem aqui a garantia e tem o manual, esse em azul bem chamativo escrito Comece Aqui. Com números e por ordem você segue tudo para deixar a sua impressora pronta. A gente também passa pelo manual completo, que ensina como usar, não deixa de ler ele depois, aviso sobre as cintas e mais um papel com um resumo do que você precisa fazer antes de ligar a impressora. Mas é melhor seguir esse manual azul aqui, que é mais completinho e também tem esse CD que a gente já vai usar. Mas então, de acordo com esse manual azul, a primeira coisa é encher os tanques de tinta, tá tudo explicado aqui. Tem que encher os tanques antes de qualquer coisa que você vá fazer, ok? Até mesmo antes de ligar a HP 416. Olha aqui onde vem as garrafas, vem nessa caixa perto da impressora. Deixa os cabeçotes de lado por enquanto e usa as garrafas primeiro. Elas são assim bem grandonas. Você abre o saquinho delas com a mão mesmo, desrosqueia a tampa, tira o lacre e rosqueia de volta a tampa. Vem aqui no tanque, abre a tampa maior dele e abre a tampa do tanque da cor que você vai completar agora. Vira a garrafa aqui e não tem problemas porque ela não vaza, vai enchendo até chegar na linha que está mostrando aqui. Um pote desses pequenos é um tanque certinho. Tira a garrafa e fecha bem e coloca de volta a tampa no tanque. Repete isso, com as outras ou coloca todas para encher ao mesmo tempo, tanto faz. Vai sobrar tinta preta na garrafa, fecha ela bem para usar de novo depois. No passo 2, você vê aqui no manual como tirar os protetores que vieram na impressora, como papéis, fitas adesivas e papelões. Aí você pode ligar o cabo de força nela, colocar na tomada e ligar. Falta bem pouco para ela estar pronta, é tudo bem rápido. Você viu, até aqui em cima da impressora pede para encher os tanques antes de colocar os cabeçotes. Isso impede que entre ar nas mangueiras da tanque de tinta, o que pode causar problemas na sua impressora. Então agora, depois de ligada, você abre essa tampa da frente e espera o carro de impressão parar aqui no meio. Gira essa peça da frente laranja para cima e depois aperta essa parte azul. Aí você pode puxar para fora essa parte laranja de plástico, que inclusive, se você quiser, pode até jogar fora porque era só uma segurança para o transporte. Então, no passo 3, você pega esses saquinhos que vieram junto da caixa e abre eles. Aqui dentro tem as cabeças de impressão. Não são cartuchos, ok? São só as cabeças de impressão. Como em qualquer impressora, elas são uma das partes mais importantes da impressora. Quando você troca elas, você deixa a impressora quase como nova, renova 50% dela. E essas da HP você mesmo troca. Então pegou elas, tira esses plugs do topo e tira a fita dos contatos usando sempre a aba solta. Aí é só deslizar as cabeças de impressão nos slots delas, cada uma com a sua cor, roxo e preto, com essas partes maiores para dentro. Quando ouvir o clique, encaixou. Aí fecha a tampa azul de novo, fechando bem a trava que você abriu e fecha a porta da impressora. A gente já pode colocar o papel. Puxa a bandeja de entrada aqui em cima e bota papel branco, ajustando a guia para chegar perto do papel. Puxa também a bandeja de baixo. Hora de manter pressionado esse botão aqui, que é o retomar por 3 segundos. O display vai parar de mostrar a letra P e vai mostrar a A, e vai ser impressa uma página de alinhamento. Pega essa página e coloca no scanner, alinhando a folha com o cantinho aqui. Fecha a tampa e aperta o botão cópia colorida, esse aqui, até que o A vire um O. Você vai fazer isso para que a impressora alinhe os cabeçotes de impressão. E tá tudo pronto por aqui. Terminou. Você só vai precisar mexer dentro dela de novo quando precisar trocar o cabeçote. O resto é tudo por software e nós vamos conhecer sobre ele agora. Para instalar o software,
Ou você pega o CD que vem na caixa, ou pode entrar no site 123.hp.com.br. Digita o nome da impressora, né, que é a 416, clica no modelo que aparece e depois em pesquisar. Ela encontra o modelo da sua impressora e é só clicar em download. Dá para baixar também pela loja da Microsoft, é só digitar HP Smart na busca. Aí é só executar o arquivo e seguir os procedimentos de instalação. E se você já quiser configurar ela sem fios, já que ela também é Wi-Fi, é só não conectar nenhum cabo USB nela e continuar com a configuração. Além do computador, você também pode baixar o app HP Smart no Android ou no iOS, seja em smartphone ou tablet. Aí você pode imprimir seus documentos e fotos, além de fazer algumas tarefas tudo da palma da mão e sem nem precisar se conectar na rede Wi-Fi. Para iOS, inclusive, você também não precisa nem baixar o app. Se você quiser só imprimir, é só você usar a função de impressão nativa da Apple, que é o AirPrint, que é compatível. Ou seja, se você quiser, nem precisa ter um computador para usar HP 416. Com esse software instalado, você pode fazer muita coisa. Por ele, você pode digitalizar páginas com o scanner ou com a câmera do seu dispositivo, mandar imprimir o que você precisa, incluindo fotos, e pode verificar quanto ainda tem de tinta. Também pode fazer os testes para ver se a impressora está imprimindo bem e pedir uma limpeza caso ela não esteja. Você pode ver a lista de impressão, o estado da impressora na rede, ou seja, você precisa desse software instalado para configurar a impressora e aproveitar o que ela tem de melhor. Para finalizar, tem umas coisas muito importantes que você precisa saber sobre uma tanque de tinta antes de comprar uma. Primeiro, você tem que ver qual é o seu consumo de impressões mensais. Para ter uma tanque de tinta, o mínimo recomendado são 100 impressões por mês. Isso aqui, com umas 200 sendo o ideal. Isso aqui. Se você não for imprimir tudo isso, talvez seja melhor pensar numa impressora de cartucho. A Inktank já vem com bastante tinta, o suficiente para você imprimir aproximadamente 8.000 páginas coloridas e 6.000 páginas em preto. Por exemplo, aqui a gente tem uma resma, que são 500 folhas. Com esse kit de tintas que já vem na caixa, você pode imprimir 28 vezes isso aqui. Não vai precisar gastar mais nada por um bom tempo, mas o legal da HP, essas tanques de tinta, é que você mesmo pode trocar as cabeças de impressão. Outras marcas têm as cabeças fixas e quando você precisa trocar, você precisa mandar na assistência técnica e isso sai muito mais caro. E a cabeça de impressão é o que mais gasta em uma impressora. Uma hora você vai precisar trocar. Em outras marcas, você gasta muito mais para trocar essas cabeças e ainda vai precisar mandar sua impressora para assistência técnica. Na HP, você liga lá no suporte, encomenda as cabeças que custam 1/3 das concorrentes, R$ 172 no Brasil todo e troca você mesmo em casa. Eles mandam um guia para te ajudar a trocar tudo certinho. Mas na verdade, você nem precisa se preocupar com cabeça de impressão se o seu volume não for tão alto assim, porque talvez você nem precise trocar ou demore bastante tempo para isso. Como ela dura umas 20.000 impressões, se você imprimir umas 200 páginas por mês, vai levar 8 anos para trocar essas peças. Ah, e você sempre precisa manter o tanque abastecido acima da linha mínima, tudo bem? E também não pode encher mais do que diz na linha. Pode até guardar a garrafa com a tinta que sobrar se você quiser para usar depois. Você não precisa trocar as cabeças de impressão quando reenche os tanques. Pode até não trocar depois das 20.000 impressões se você não quiser, mas é tipo não trocar o óleo do carro. Pode ir dando problema em outras partes e vai ficar mais caro depois. Você não precisa se preocupar com a cabeça de impressão se o seu volume não for alto, como eu falei, porque é provável que nem precise trocar ou demore bastante tempo para isso. Do que eu pesquisei, as garrafas de tinta para essa impressora aqui custam, em média, R$ 50 cada uma ou uns R$ 180 o kit todo, as coloridas mais a preta. E é o que eu disse, as coloridas rendem umas 8.000 páginas, enquanto a preta pequena faz 4.000, com essa grandona XL fazendo 6.000. É uma boa economia comparado com o cartucho e na caixa já vem o suficiente para uns 2 anos de impressão. Essa aqui, a 416, ela não tem nem bomba nem esponja como outras marcas. É menos peça para trocar e menos gasto de tinta. A HP usa o método de vácuo, que não precisa de esponja, e ela não é impressora de cartucho. As peças parecem, mas não é tanque de tinta. E injeção de tinta não é mais por mangueira, é por agulha, o que também economiza tinta e impede a entrada de ar. E é isso, essa coisa de tanque de tinta parece bem legal, né? Eu gostei bastante de saber que eu mesma posso trocar as cabeças de impressão economizando tempo e dinheiro. A minha irmã, ela tem um negócio próprio que ele ainda é pequeno, mas ela imprime muita coisa. Com certeza uma dessas daqui vai ser útil para ela. Eu vou mostrar esse vídeo para ela. Eu espero ter tirado as principais dúvidas que existem sobre uma impressora tanque de tinta e principalmente sobre a tanque de tinta da HP A416. Na descrição você encontra links que vão te ajudar a conhecer mais sobre ela, ok? Tchau, tchau!